Olá, minhas queridas. Olá, mulher. Seja muito bem-vinda em mais um quadro do Entre Elas. Que a paz do Senhor esteja sobre a vida de todas vocês. E hoje nós estamos aqui com um grupo de mulheres muito especiais para a gente tratar de um assunto do nosso dia a dia, um assunto lindo, difícil, mas um assunto lindo, que é a maternidade, os desafios da maternidade. A mulher é especial, é um ser especial. E dentre as várias missões que Deus nos concedeu, tem uma que é específica, que só nós somos capazes de realizar, que é a de gerar um filho. Nós somos co-criadoras com o Senhor. E é um desafio, mas com sabedoria, discernimento, com Deus na frente, a gente vai aprendendo como ser uma mãe. E uma mãe debaixo das asas do Senhor, orientada por Deus. E nós estamos aqui hoje com a Cislene. A Cislene é membro da Assembleia de Deus, Caratinga, aqui no Templo Central. A Cislene é a mãe da Alícia e da fofura do Nicolas. Cislene, obrigado mais uma vez por estar aqui. Nós estamos aqui com a Tâmara. A Tâmara também é membro da Assembleia de Deus aqui do Templo Central, líder do Ministério de Jovens. Essa lindeza toda que vocês estão vendo é mãe do Azaf e daqui uns dias mãe do Levi, que está chegando aí. E também estamos aqui com a Dodora. A Dodora também é membro da Assembleia de Deus Caratinga, lá do Bairro Esplanada. E a Dodora é mãe da Thalita e do Wilson Júnior. E essas mulheres todas, né, têm o desafio da maternidade e cada uma está numa fase, com os filhos numa fase. Eu também sou mãe do Felipe e da Sofia, e cada um aqui tem um filho e uma filha que está numa fase. E antes de começar, a gente começar a conversar, bater um papo, eu quero ler um poema para todos vocês, né, e para vocês. A autora desse poema chama Norma Penido e fala assim: ser mãe não é um simples ato de gerar. É mais que isso, ser mãe é também amar, porque existe quem gera, mas não ama, e existe quem ama sem gerar. O amor é uma prova eficaz da maternidade. Através do amor, reconheceu o rei Salomão, entre duas mulheres, qual era a mãe de verdade. Ser mãe é gerar um filho dentro do coração, independente das circunstâncias ou situação. Às vezes anônimas, ocultas, ou não reconhecidas, ou quem sabe como as violetas escondidas, mas sempre perfumando a vida que não gerou. Mãe, onde estás? Que lindo coração é o teu? Que sublime missão o Senhor te concedeu? A missão de se tornar mãe através do amor, de amar sem limites, como nos ama o Senhor. Teu amor se expressa nas lágrimas de emoção, quando clama por teu filho através da oração. Está na sua mão estendida, pronta para abençoar. E nas noites indormidas, que passas a acalentar. Nas renúncias, no sonho que não tornou realidade. Pois o trocaste pelo sonho maior da maternidade. Tu és mãe, não apenas porque geraste um filho. És mãe porque não podes ofuscar o brilho que nos teus olhos reflete o teu grande amor. És bem-aventurada, és virtuosa e agraciada, como foi Maria, a mãe do meu Senhor. Ai, que lindo. Amém. Ai, que lindo. Obrigada. Obrigada. Eu pergunto para vocês, que amor é esse? Ai, que amor é esse? Que tão grande amor é esse, meninas? Que amor é esse? Maior só de Deus. Só de Deus, eu falo. Será que foi porque, lá em 1 João fala, porque ele nos amou primeiro? Esse, que amor é esse? É inexplicável, né? Inexplicável. É uma entrega, é um amor de tanta entrega, né? O amor da gente como mãe é um amor de muita entrega. E depois que a gente se torna mãe, a gente muda, né? Muda. Tudo muda, nosso olhar muda. A gente já vive só na entrega. É verdade. É lógico que a gente recebe, né, Carol? Amor, no caso, que nós estamos dizendo, amor, carinho. Mas é uma coisa assim que a gente não se doa nem pensando nisso. A gente nem pensa, não é?
Assim que é um amor incondicional, realmente, um amor incondicional, amor, amor. É sacrificial, amor, né? Sacrificial. É um amor de renúncia, de entregas, né? Você ama, eu acho que aí a gente pode comparar um pouquinho, assim, comparar que eu falo assim, com o amor de Deus por nós, né? Quando você tem um filho, você pensa, Jesus ali foi um amor sacrificial. Acho que é só pra gente sentir assim, um pouquinho do que é o amor dele por nós. Verdade. Até porque ele doou sem querer nada em troca, sem né? Querer. E não é se então, a gente faz isso mesmo. O tempo todo com o filho, né? É um amor, assim, incondicional. E é um amor constante, que é a entrega da gente constante, né? Eu digo assim que desde que a gente... Não a partir do momento que o bebê nasce, mas a partir do momento que a gente, né, já sabe até que a gente está tendo gerado ali dentro da gente, né, que a vida da gente muda de tal forma, que a gente passa, a partir daquele momento, tudo que faz, a gente faz pensando no filho, é claro. Eu, no meu caso, minha primeira gestação é a Thalita. Eu vivo a Thalita. Eu vivo o Ilcinho. A gente... E tudo que a gente faz, a gente pensa neles primeiro. Acontece isso com você, vocês lembram? Totalmente. O tempo todo. Primeiro, Alícia. Alícia, Nicolas. Nicolas. Até dormindo. Até dormindo. Até dormindo. O Nicolas chora um pouquinho. Só pra poder pegar. Não tá com nada de nada. Só pra tirar do peso, colocar na cama um pouquinho e de novo. Então, amor, assim, você vai na padaria, aí antes você fala assim, não, o que eu quero, você vai pensar assim, não, vou levar isso porque é a coisa, a Zaf gosta. Com certeza, com certeza. Eu já certeza. Não sei mais o que eu gosto, não. Não, não é? Já deixei de, né, pegar coisa pra mim, não. Deixa eu dar preferência porque ele gosta, ele me pediu, ou às vezes ele pediu, ou só porque eu lembrei mesmo, ele gosta disso aqui, deixa eu aproveitar e levar. E levar, não é assim, a gente sempre vai buscar, senão eu vou passar lá porque eu falo, o Felipe gosta de tal coisa, de tal padaria. É isso aí. São coisas simples, mas para ver como que muda, né, nossa direção. As prioridades. As prioridades. E a gente é capaz de coisas, de ser uma pessoa que a gente jamais imaginou que a gente fosse ser. É lógico que para o bem, né? A gente é capaz de doar coisas na gente, sentimentos e ações na gente, que a gente jamais, antes de ser mãe, a gente imaginaria que a gente era capaz e que a gente teria tanto dentro da gente a ponto para isso. É inexplicável. Não é? E o egoísmo? Você acha que a gente se torna menos egoísta? Ah, com certeza. Com certeza, né, Cisne? Com certeza. Tudo dividindo. A Alice, desde novinha, 3 anos, sempre ensinava para ela. A Alice, vamos dividir, vou dividir. Hoje ela não tem essa dificuldade mais, né? Nunca teve essa dificuldade. Mas é desse jeito, é assim mesmo. E eu falo assim, nós como mães mesmo, depois que a gente é mãe, é uma coisa que some ao nosso egoísmo, né? Assim, some totalmente. É nosso. Tá mais comigo, tem uma mocinha adolescente, então ela tem costume de ter em casa que o que é seu é meu. Ela ama falar isso. O que é seu é meu. Alice, eu falei assim, o que é seu é meu, mãe. Tá comendo, eu vou olhar, tá no guarda-roupa. Tá no guarda-roupa. Tudo que é meu está com ela. A Alice tem quantos anos? A Alice tem 13. 13. E o Nicolas? O Nicolas tem 2. A distância, a diferença foi grande, Cisleine. É um desafio. Um desafio enorme. Enorme. O maior deles foi o ciúmes, né? O ciúmes. Porque deu uma diferença. Mas esse ciúme não passa, não, gente. Ela reinava, né? Ela reinava. Ela reinou 11 anos, né? Esse ciúme não vai passar. Esse ciúme não passa, não, Dudu? Não, eu tenho uma menina, né? Minha menina tem 25 anos. Sim. É uma acadêmica de medicina, uma moça muito inteligente. É assim, lutadora. Eu sempre vi nela, assim, muita vontade de vencer, sabe? Ela é muito lutadora. E assim, muito esforçada, muito trabalhadora, me ajuda muito, muito companheira. Mas assim, às vezes eu vejo nela uma fragilidade tão grande nesse ponto. Parece que eu estou vendo a Thalita de novo com 5, 6 anos, quando o Wilson era bebê. Mas então, ciúmes do Wilson. Coisas mínimas, igual nós estamos falando aqui. E ele por si, né, pela parte dele, que hoje o Wilson é um homem, né? Um homem formado, muito trabalhador, muita responsabilidade, é um pai de família. Ele já é casado. Casou em setembro. Ele tem um filhinho, né? Eu sou vovó. E aí, assim... Mas é coisa mínima, Carol. O Ilcinho casou, ele tem o apartamento dele, a vida dele, mas
parece que virou só se tornou uma extensão da minha casa. Porque todo dia cedinho o Wilson está na minha casa, porque ele trabalha junto com o meu esposo. Então, assim, todo dia cedinho o Wilson está na minha casa. Se eu não acordar, ele vai lá no meu quarto me incomodar. Ele vai lá. Me incomodar. E assim, e aí é um ciúme, eu vejo um ciúme, sabe? Por coisas bobas, vamos falar assim, um doce. Que eu faço para um e o outro chegou. É, agora, depois que eu casei, tem até doce nessa casa. Mas sempre teve, Carol. É assim, eu faço. Então é isso aí, não passa, tá? Não passa. Não passa. Você ainda vai vivenciar isso, né? Eu ainda vou ver na prática, né? Na prática. Só o Azaf já tá sentindo alguns, né? É como mãe, o Azaf já tá sentindo alguns ciúmes. Ah, já dá alguns sinais, né? As pessoas mais experientes, que eu sempre gosto de ouvir, falam, ah, isso aí já é um sinal, igual às vezes, segura muito para ir ao banheiro, ah, já é um sinal de que tá com ciúme. Ele chupa bico? Não chupa bico. Pois é, um dos sinais deles, assim, às vezes é regredir, né, alguma coisa, já me falaram. É natural, mas depois passa. É, vamos ver se passa. Coisas que já tinham deixado quando era, né? Aí voltaram a fazer O Felipe novo, quis usar fralda de novo. Quando a sua filha nasceu, eu falei, quer? Então vou pôr uma fralda em você. Pus, ele andou ali uns 5 minutos com a fralda e resolveu tirar. Olha que lógico, desistiu. Desse. É. Mas isso que a Dodora falou, eu vivencio como filha, né? Porque lá em casa são 3. Então até hoje, de vez em quando, ainda tem realmente alguma coisinha. Isso que a gente já tá... bem mais velha. Eu também. Eu ainda falo, tem alguma mãe, coisinha de ciúme. A senhora fez 200 pão de queijo para mandar pro meu irmão. Daí. Tirou só 20 para mim. Gente. Eu tô com você todo dia. Eu falei, não, você nunca fez 200 de uma vez. Aí ela, não acredito. Ai, meu Deus, eu tava com esperança. Não passa, não. Tava com esperança. Não passa. E agora, meninas, entrando na palavra do Senhor. Vamos entrar na educação, porque até aqui é tão gostoso, a maternidade, as experiências novas, mas chega a fase de educar, que é muito difícil. E nos dias de hoje, então, que eles são bombardeados de tanta informação, e muita informação ruim, né? Verdade. Nós temos a internet à disposição, e a gente tem que estar vigiando, e às vezes é exaustivo, né? É cansativo, cada um aqui está numa fase, é muito complicado. É porque a Bíblia, a palavra do Senhor, nos ensina que nós temos que educar a criança no caminho. Vocês lembram, o que seria isso? No caminho. Ensine a criança, né? Eduque a criança no caminho. No caminho. No caminho. Levando, mostrando uma direção para ela, ensinando a palavra, levando para a casa do Senhor, crescendo, ouvindo a palavra do Senhor. Junto com ela no caminho. Junto com ela no caminho. E você vê essas aí em dificuldade, assim, de educar mesmo o caminho do Senhor, a criança, na atualidade, elas sendo bombardeadas, isso se tornou mais difícil? Um pouco difícil, por quê? Porque hoje em dia, em casa, está mais atrativo. Na minha época, a gente podia brincar na rua, a gente brincava de todo tipo de brincadeira. Hoje em dia, infelizmente, com essa história de Netflix, de celular, está bem complicado. Mas o que acontece? A Bíblia fala que nós, os pais, a gente que tem o comando da casa. Então, a gente tem que entender que as crianças, elas não comandam. Então, mesmo com tudo isso acontecendo, nós ainda temos esse controle. Então, nós podemos tirar o celular, podemos sim. Minha filha, outro dia, falou assim, mãe, eu vou para a roça. Chega lá, não tem internet. Eu falei assim, daí? Pode ficar com qualquer outra coisa. Tipo assim, né? A gente foi a primeira coisa isso. Que ela perguntou. Tem internet? Então, quer dizer, hoje ainda tem sim. É só ensinar para eles. Tem hora de tirar, sim, tem que tirar. Tem que tirar. Tem hora de tirar da televisão, tem que tirar. Para eles entenderem que tem outras coisas para beber. Tem igreja, tem brincadeiras, tem muitas outras coisas. Isso. Que a gente tem pode. Limites. Que a mãe ainda tem controle. E é uma missão, não é? A maternidade. Com certeza. Eu acho que é muita questão do exemplo, né? Igual o Azaf está com 4 anos, ele está naquela fase de imitar. Então é muito o que eles veem, né? Uhum. Nosso maior exemplo. Então se ele me vê lendo a Bíblia, igual... Ele tem a Bíblia dele, outro dia, para o retiro que a gente foi, ele falou, mamãe, eu quero levar a Bíblia. Porque na hora do culto, eu quero
tá com a Bíblia lendo, entendeu? Então, o que ele vê, se a gente levanta a mão na hora do louvor, ele quer fazer a mesma coisa. Então, acho que a gente faz em casa, né? O momento de oração, de leitura, eles vão aprendendo muito com isso também. Principalmente na fase dele, que tá na fase de imitar. De imitar. E você fala, esse momento de casa é um culto doméstico, né, Tânia? É um culto doméstico. Às vezes, muitas vezes, o Léo tá ocupado, aí eu falo, Azar, vem cá, vamos aproveitar, a mamãe vai ler a Bíblia, você vai ler junto comigo. E coloca, ele abre a Bíblia dele, e às vezes é um momento só nosso, mas que ele aprende. Não deixa de ser. E ele aprende, né? Aprende, com certeza. E isso é ensinar no caminho, né? Você tá junto com ele. Com certeza. Chegou meu ponto. Seu ponto, você é outra fase, né, Dudu? Vem aqui, eu já sou a terceira fase. Já ensinou, né? Mas deixa eu te falar uma coisa. Eu aprendi, assim, até com o irmão Desília. Nossa saudosa professora, irmão Desília. Esse no caminho. Aprendi com ela, como é um programa tão, né? Então eu quero, assim, formativo também, para quem nos ouve, né? Uhum. Olha, irmãs, eu, quando eu estava com a Tatá pequena, grávida do Wilsinho, e a Thalita era muito arteira. Uhum. Quem conheceu a Thalita de pequena sabe disso. E eu comecei a deixar até de ir à igreja, porque a Thalita era muito levada. Muito, tudo da Thalita era, assim, muito tenso. Sabe? E aí o que acontece? Eu deixei, ia para a escola dominical, Thalita fazia bagunça. Aí um dia eu falei, irmão Desílio, não vou, que eu vou para o Círculo de Oração, Thalita. Irmão Desílio falou comigo, séria, olhou para mim e falou comigo assim, é no caminho. No caminho é ela junto com você. No caminho é você segurar as mãos dela e caminhar com ela para ela aprender. Não adianta só você informar. E nem só você impor. Você precisa caminhar com ela. Porque no limite que você impor para ela, nos conselhos, e muitas vezes até assim, nas suas atitudes, ela vai... Ai, meu Desílio, mas ela faz bagunça. Ela vai aprender a não fazer bagunça. Eles são muito observadores. Aí ela ainda falou comigo. Eu falei, mas ela conversa muito no culto. Aí, irmã Desílio, e você? Aí eu... Doutora, você olhou pra ela e falou assim, mas e você, doutora? Você também conversa. Senhor. Aí o que acontece? Parei bastante de conversar. Eu hoje nem gosto disso, sabe? Eu gosto de chegar no meu canto. Mas assim, ensinei no caminho de escola dominical, de... O círculo de oração, como sempre eu sou envolvida com o círculo de oração, então os dois foram criados assim naquele círculo de oração ali no Esplanada. De limites de internet, limites, assim, às vezes as pessoas pensam que o Wilson é o mais bravo, que o Wilson tem aquele jeito sério, assim, né? Mas o Wilson era viajante, até então o Wilson vivia na estrada viajando, e eu que... Criei ali dentro de casa, levando para a igreja, trazendo para a igreja, né, como a pauta agora é a igreja. Só que assim, envolve tudo. Envolve tudo. Sabe? O momento é hora de orarmos agora. Não, agora é hora de nós louvar o Senhor. Agora é hora de... cantava hino da harpa dentro de casa. Eu sempre falava assim, ô mãe, por que que o hino da harpa? É porque o hino é da harpa. E vamos para louvar o Senhor. Então assim, fomos indo, hora de ver televisão, hora de jogar joguinho. Tem que ter hora, tem que ter limites. Limite. Criança tá pequenininha. Não, vou sentar em cima da mesa. Em cima da mesa não é lugar de criança sentar. Não, lógico. É disciplina, né? Não é? Então, assim, são coisas que a gente vai criando. História da Bíblia. A Bíblia diz o seguinte, é no caminho. Só que aí chegou a fase que passou a fase de vocês. Os dois pegaram a fase da adolescência. Thalita é 5 anos, mais ou menos, mais velha que eu, sim. Chegou a fase da adolescência de todos os dois. E aí a situação complica. Complica. Doutora, eu vou ter que te complica. Eu vou ter que te interromper um pouquinho. Nós vamos para um breve intervalo, mas assim que a gente voltar, a gente continua nessa fase da pré-adolescência, da adolescência. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. Música.
Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Voltamos e vamos continuar esse assunto, né, que é uma delícia, que é a maternidade, cheio de desafios. E a gente tá falando da fase, né, da pré-adolescência e pré-adolescência, né, Dudu? Isso. Eu tô nessa, um pré-adolescente e um adolescente. Gente, não tá sendo fácil, não, tá? Não é. Os hormônios, é uma variação de humor e realmente tem hora que é exaustivo, não é? Parece que tem vezes que bate de frente, assim... Porque a gente tem muita mania de comparar o que a gente foi com o que a gente quer que eles sejam, não é? Uhum. Por exemplo, às vezes eu queria que eles fossem o que eu fui na adolescência. Só que depois eu comecei a perceber, e isso, gente, eu vou ser sério com vocês, foi com o joelho no chão que eu aprendi. Oração. E leitura da palavra, e oração, e ouvindo as pessoas, sabe, com mais experiências, que comecei a ouvir, sabe, e ali ler também, comecei a ler muito, alguns livros sobre maternidade, sobre a fase da adolescência, e como vencer a adolescência, aquela coisa toda. Resultado. É, a Thalita, né, primeiro na adolescência, aí chegou aquela fase dela... querer namorar, né? Então, isso aí é uma batalha muito grande. Glórias a Deus, que a Thalita, apesar, sabe, assim, de... Eu creio que, por certo, ela vai ouvir e falar, mãe, por que a senhora falou isso? Mas, assim, era um momento dela. E o contrito que teve, assim, os atritos que teve, é lógico, a gente quer pai, a gente não quer isso, principalmente o pai. Uhum. Porque o pai... Com a menina, né? Tem mais com a menina, jamais, né? E assim, o Wilson teve uma reação muito, assim, forte. Ele não aceitava de maneira nenhuma que a Thalita estava, sabe, entrando nessa fase de namoro, de gostar de alguém. E o coraçãozinho daquela menina sofreu muito, sabe, sofreu muito. E foi aí que eu, parece assim, que eu caí a ficha. Do que estava acontecendo para eu resolver. E aí foi nesse momento que, assim, eles chegam numa fase que se eles ouvir o não, o seu não, eles interpretam, talvez você nem diga a palavra não, mas pouca coisa que você diz, eles interpretam de uma forma que é para eles bater de frente. Parece que é uma revolta que está dentro deles, então eles querem bater de frente. E às vezes, esse bater de frente deles, e a gente também bater de frente com eles, a gente causa um transtorno e um sofrimento muito grande para eles. Muitas às vezes, são sofrimentos irreversíveis. Por isso são que a gente pede orientação. E coisas que acontecem que são irreversíveis. Tenho isso na minha família, estou dizendo pela minha família, a casa da minha mãe. Então, assim, e eu não queria repetir isso com a Thalita. Não que meus pais erraram, entendeu? Mas era uma outra situação, né? E eu falei, meu Deus, eu preciso. Então foi aí que eu fui buscar do Senhor, muito conselho, muita ajuda e tudo. Resumindo, a Thalita cresceu. E virou uma baita mulher, sabe? Passou aquela fase. Mas teve muito joelho no muito chão. Muito joelho no chão. E fase de escola, meu Deus do céu. E ali, e do outro lado, o Wilson. Ele tinha um negócio de... as suposições dele.
que eu, para mim, é que era disposição. A Thalita está matando aula. A Thalita está não sei o quê. A Thalita vai, vai. E aquela, sabe, aquela pressão psicológica. E foi naquela hora que eu, aqui eu vou ser sério com você. Foi nesse tempo que eu realmente, apesar de ser discípulo de oração a vida toda, apesar de ter crescido no Evangelho e ter, até hoje, o Senhor, ter, assim, mas foi naquela, naquele tempo que eu realmente aprendi e caí em mim que o que eu tinha que fazer naquela hora não era bater de frente com ela, não era querer que ela fosse doutora adolescente como eu fui. Não, aquela hora, o que eu tinha, única coisa, o único recurso que eu podia fazer, além de todo o amor que eu pudesse dar para ela, e a minha amizade, a minha compreensão, meu companheirismo, era cair de joelho. É muito. Porque chega uma hora, Sirlene, que não adianta você querer que ele faça o que você quer que faça. Porque eles não fazem. Eles não fazem. É sério mesmo, gente, isso aqui é sério. Eles não fazem, eles querem bater de frente. Até 13, 14, 15 anos é uma coisa. Depois a história. Não, não, eles. Não, a minha já de 11 anos, ela acha que ela é quem sabe tudo. Pois é. Então não adianta. A gente tem que impor, a gente tem que impor sim, a gente tem que colocar o limite da gente, é claro. Olha pra você ver o que, que a gente tem que fazer na vida, meu Deus. Sem eles perceber que você tá impondo. Tudo bem. Mas isso é sabedoria. Passou a fase e isso aí a gente só consegue no joelho. E aí, Carol, que vem a fase difícil, que a gente ensinou no caminho. Sim. Só que chega uma fase da vida deles que eles resolvem pegar o atalho fora do caminho. Mas aí vai ser aí, experiência. Tem e hora aí que não adianta. Eles têm que ser frustrados também. E aí, porque essa geração não está sendo frustrada. Não está. Não está. E, então eles não sabem lidar com não. E foi aí que eu descobri comigo, sabe, que essa experiência que eu estava vivendo era para eu me amadurecer também como mãe, né, que era uma nova fase da minha vida, como esposa. E assim, era a história dela. Ela estava escrevendo a história dela. Né? A vida dela não é... E é isso que é o problema. A gente quer que eles sejam o que a gente foi. E isso não funciona. Você falou aí do seu marido, né? Tem hora que eu tenho que ter a sabedoria e que vem a maternidade, que a gente tem que... Porque lá em casa, né, o meu marido é mais bravo um pouco, muito amoroso, mas também muito exigente. E tem hora que eu tenho que balancear ali com muita sabedoria. Não é fácil. Acho que você ainda vai chegar nesse estágio, Tamara. Você já faz isso. Parece que eu faço meio de campo. Parece que você... Tem que estar com o extintor o tempo inteiro. Tá vendo? A impressão que dá é que é um campo minado, gente. Mas isso não é só com adolescente, até com eles pequenos. Você faz isso com as aspas. É, por isso que a gente tem que pedir muita sabedoria. E aí, o que acontece? Essa fase da Thalita passou, eu pensei, vai ser tranquilo. Vem a fase do Ilcinho adolescente. Só que com o menino é diferente, porque a menina, ela quer sair para uma festa, ela pode estar até com 18 anos. O pai disse não, por mais que a Thalita... Seu pai disse não. Acabou. Não, acabou. Dormia chorando, dormindo, mas era não. Aí acontece... Ela também, eu notava que aquilo era para querer impor um pouquinho, porque a Thalita nunca foi de festa, ela nunca foi de sair com amigas, nunca foi. Resumindo, veio o Ilcim, entrou na fase dos 15 anos. E parece que tudo assim, que a Thalita não gostava de sair à noite para festas, com os amigos, o Ilcim gostava. E foi uma fase que ele também partiu para o mundo. Você falou você falou uma coisa muito interessante antes da gente começar a gravar. Eles são diferentes, né? Eles são diferentes demais. E não adianta a gente querer que a experiência que a gente teve com a gente vai passar com o outro. O manual de instrução é totalmente... Não adianta você anotar no caderninho e dizer... Não vou fazer isso aqui. Não adianta, o negócio é todos. E ele, todos dois, são muito carinhosos comigo, com o pai. E são muito amigos da gente. E tudo... Aí foi uma coisa que eu aprendi com o Ilcinho. Além de joelho no chão. Eu preciso ser amiga desse menino. Mas eu preciso colar com esse menino. E eu só falava, Senhor, me dê sabedoria. Eu vou colar com ele. Vou ser amiga dele. Eu vou só fazer de tudo, ver se eu seguro ele. Só que o Ilcinho
desviou uma fase, nós estamos falando em termos de, né, espiritual, uhum, na palavra do Senhor, e o Senhor desviou. Mas, assim, em fases sérias que eu passei com o Ilcinho, fora dos caminhos, eu sempre afirmava, Jesus, o Senhor me fez uma promessa. Jesus, todos os dois, quando nasceu, meu primeiro contato com eles, aquele contato gostoso que o médico põe no colo da gente, que cheirinho gostoso, o meu primeiro contato com os dois, Senhor, eu orei por eles. E isso, assim, fase difícil da vida, eu dobrava, Jesus, o Senhor me fez uma promessa. Ai, mas Dodoro, eu vi o Wilson, não sei aonde. Ah, Dodoro, sentei aqueles, né? Às vezes a família fica apavorada, uhum, com certas coisas. Ah, eu vi o Wilson, estava assim, assim. Deus me fez uma promessa. Acabou. Eu segurei na mão e trouxe no caminho até aqui. A palavra do Senhor diz que quando ele crescer, ele não se desviaria do caminho. Então não importa, o que vale é o que a palavra... Tá jogando o mundo no chão, o Caratinga tá pequeno para eles. Não importa. A palavra que... A eficaz é a palavra, não é? Sim. A inefável é a palavra do Senhor. Tem. E aí que entra a fé. E aí, como a fé move montes, a fé faz coisas impossíveis. Oração de mãe, ela não... E o Senhor traz de volta, sabe? Oração Resumiu. De mãe, eu acho que ela sempre fica lá no trono, né? Ela Resumiu, todas as orações. Aonde a mão da mãe não alcança, nessa fase de 15 anos para frente, eu oro ao Senhor para que guarde os adolescentes hoje. Que não permita que isso aconteça com as mães, porque a gente sofre muito. Só que tem uma coisa, aonde a mão... Eu aprendi isso com a prática. Aonde as minhas mãos não conseguiam chegar. As mãos do Todo-Poderoso ia lá e, ó, guardava assim, ó, protegia. E uma coisa, já vou voltar, tô falando demais. Uma coisa assim, que muitas mães falam assim, ai, quando meus filhos estavam desviados, que parte pro mundo e que vai para as festas, porque não sei o quê, eu não durmo noite inteira, não dormia enquanto não chega. Irmãs, não era desleixo meu, não era. Eu dobrava meu joelho, estendia as mãos. Porque hoje, graças a Deus, estão todos dois na presença do Senhor novamente. Quem trouxe para mim foi o Senhor. E eu estendia as minhas mãos assim, sabe? Alto mesmo, morava alto, lá na varanda da casa. Sabe? Senhor, tá lá, eu não sei direito o que está fazendo, o que deixou de fazer. Só Senhor, que tem uma coisa. Agora, daqui para frente, é com o Senhor. Eu vou deitar e eu vou dormir, Senhor. E o Senhor vai cuidar para mim. Cheguei a falar algumas vezes com o Senhor tanto, ele falou para mim buscar ele tantas horas. E eu não vou ficar acordada até tantas horas. Eu preciso descansar. E daí a pouco, quando chega mais ou menos, deitava, dormia. O Senhor está guardando. O Senhor está guardando, gente. Para que eu vou entrar em desespero? O Senhor está guardando para mim. Não é? E isso passou, essa fase passou, e glórias a Deus, chegou no tempo certo do Senhor. Os dois voltaram para o caminho que eu um dia ensinei. Eu e meu esposo ensinamos. O Senhor glória trouxe de volta. Então isso é a palavra revelada. Segura na mão, caminha com ele no caminho. E cuidado com as atitudes que a gente faz, porque no caminho ele está te olhando, ele está do lado. E o Tâmara, tem hora lá em casa, não sei também se acontece com você, Cislene, a Dodoro já passa dessa fase, que às vezes eu tô cansada até de ouvir a minha própria voz. Já escovou o dente, já almoçou, já tomou banho, Cislene. Nossa, gente. Cansa, né? Toda hora. Final de sair, gente, vamos. Gente. Tá fazendo frio, você pegou a blusa. Tá pronto. Eu já fiz um monte de coisa, já fiz 300 coisas, a gente tem que ficar. Aí, semana passada nós entramos, então vamos sair, vamos embora, pega alguém, pega o Nicolas pra mim. Aquele arsenal, né? Imagina. A gente, assim, já tomou banho, já pensando em madeira, você já sai correndo, já arruma, já faz a madeira, faz a bolsa. Foi fralda que coisa. Aí saímos, quando chegamos na rua, peguei o Nicolas, falei, cadê o sapato do Nicolas, gente? Deixei só o sapato pra eles, poxa, esse gente que cansaço. Um sapato? O menino tá sem sapato dentro do carro. Como é que esse menino vai descer? Quem vai carregar ele? Vocês vão voltar, eu vou sentar assim. Semana passada. Então, é muito cansativo.
Não é? Nossa. A gente tem que dar, você dá ordem o tempo todo, assim. Nossa, tem Deus que eu nem olho se tomou banho, eu não vou nem perguntar, eu tô cansada, eu vou então deitar. Você... Quem quiser ficar em pé, que fique em pé. Todo mundo, eu deito. Minha filha. Aí vem todo mundo deitar junto. É, outro dia só começou eu e o Léo. Tá assim, e quando for dois, o que, que nós vamos arrumar? Porque com um, já foi... Ele tava com sono, e ele já tá com 4 anos, ele vai pro banheiro sozinho, já tira a roupa. Uhum. Se deixar, toma até banho sozinho, porque ele acha que é independente. Só que ele enrolou tanto pra arrumar pra vir pro culto, o Léo virou e falou assim, Tamara, quando for os dois, nós vamos ter que começar 2 horas antes. Né? Uma hora pra cada, pra gente dar conta e chegar na hora do culto. E tem que deixar eles aprender a ser dependente. É, tem isso também. Tem que deixar. Mas até hoje, assim, lá em casa eu tenho que falar, olha, tá chegando na hora do culto, vai pro banho. Mas você tá atrasado, né, na época da escola, ao banho, já acordou. Eu chego à noite e falo assim, vocês não estão cansados de ouvir a minha voz? Porque eu estou. Aqui. Aí eu lembro. Imagina. Nossa, eu falo assim, gente, eu não estou me levantando. Aí eu lembro, gente, a minha mãe deve ter feito isso tudo comigo. Então, acho que foi por isso que eu aprendi a higiene, né? Aprendi exatamente. A fazer. Mastiga de boca fechada. Senta na mesa direito. Senta na mesa direito. Pega não toma água na garrafa da minha da mãe geladeira. Minha mãe é muito chata. Vocês devem ouvir às vezes. E eu vou... Não, mãe, mas com isso né? acontece até hoje. Mas... Gente, eu e a Thalita, nós temos, eu não sei se você tem ido só pra... Eu, mas a Thalita, nós somos tão amigas, tão amigas mesmo, nós somos amigas. Amigas, duas amigas. E eu e o Ilcinho somos amigos. Muito amigos. Claro. E aí, assim, às vezes causa tão ciúme com o Ilcio, sabe? Que eu tenho mais, assim, ele tem mais liberdade comigo. E aí, agora eu e a Thalita, nós somos carne e unha, nós duas. Ela casa, eu creio, ano que vem. Eu tô já pensando, bolando a minha mente, como é que eu vou fazer pra me soltar as asas, sabe? Deixar aí. Mas, assim, a Thalita tá com 25 anos. A Thalita vai tomar um café. Ô, mãe, vou tomar café. Toma café, minha filha. Tá bom, tá na hora de você tomar seu cafezinho, isso aí. Aí tá ali, tá lá, tá lá. Ô mãe, eu vou tomar café agora, tá? Até hoje. Até hoje. Ô mãe, minha filha, pelo amor de Deus, toma seu café. Tudo que vai fazer é o tempo inteiro. Comunicando. Ela comunicando. E agora, Cislene, qual que é o maior desafio da maternidade pra você? Qual o maior desafio? Educar. Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Mas, gente, eu não tô dando conta de educar o Nicolas. Eu não tô dando conta. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu não tô dando conta. Eu não tô dando conta. Eu falei lá em casa, Jesus, eu não tô conseguindo educar. Eu acho que educar é repetição, sabe? Repetição. A gente tem que ficar lá cansando, né? Toda hora. Deu certo deve. Com a gente? Deu certo com a gente. Você deve ter sido assim. Eu falei, meu Deus, eu não tô conseguindo. Dali, você tem uma vez que eu sentei e chorei. Falei, Deus, não tô conseguindo, não tô sem ser mãe, não. Senhor, eu cheguei a chorar. Aí ela sentou assim, ficou me olhando e disse, quem que você tem? Eu não tô conseguindo, minha filha. Aí tá bom, passou. Agora comigo, eu sou Jesus. É muito consecutivo, é muito... É uma bênção, é claro, né? É uma bênção. Só que repetição. Cansa. E a fase de escola? Você fala assim, nossa, não tô conseguindo. É, a impressão que dá é que a gente não tá conseguindo. Só imprensão mesmo. E a fase da alfabetização deles, meu Deus. Só Jesus. Que linda coisa. Não é brincadeira, né? Não. E pra você, Tamara? É, quando eu tava pensando sobre isso, a primeira coisa que veio na minha cabeça também foi isso, educar. Eu acho que é diferente, igual, né, a época que você criou os seus meninos para hoje. Nossa! E para a fase que eu ainda vou entrar daqui uns anos, na adolescência dele, né, se Jesus não voltar até lá. Mas acho que vai estar completamente diferente ainda, ainda mais difícil. Verdade. Porque eu acho que hoje tá muito difícil o fácil acesso, que a gente falou, às redes sociais, às informações. E uma coisa também que eu acho que às vezes pesa é a questão, assim, às vezes... Talvez a culpa, assim, que a gente sente, igual eu trabalho em casa, às vezes eu me sinto culpada. Nossa, eu não tirei um tempinho do meu dia para ficar com ele. E se a gente for olhar isso, a gente para e, né, fica estagnado ali e não segue, né, não prossegue. Então, acho que também essa culpa e a questão da rede social atrapalha muito hoje em dia, porque o que a gente vê na rede social é só a parte boa das famílias, da maternidade. A gente não vê o dia a dia, né? Como é pesado aquilo ali, só... Aquele descabelado. Ninguém posta isso, né? Ninguém posta. Aí, às vezes, você tá lá cansada. A família Margarida, né? É isso. Aí você entra e vê essa família perfeita. Aí, às vezes, você baixa, nossa, eu não tô fazendo bem. Acho que eu não tô educando direito. Mas, enfim, acho que a educação, e nos dias de hoje, acho que tá
bem difícil mesmo. Para mim também é educação. Para você educação, também foi educação, doutor? Foi educação. Foi educação. É uma responsabilidade. E a fase, assim, né? Que eu achei... Educação ética deles, né? Moral, que isso aí seria a minha parte. E a alfabetização. Vocês, porque assim, eu acabei estudando junto com meus filhos, gente, pelo amor de Deus. Eu aprende ia naquela novo, escola, né? Todos os dias. Não é fácil. Não é fácil. Nós vamos ter mais tempo, né, para falar. Nós temos que encerrar, já está acabando o programa. É, né? Eu acho que talvez eu pedi para vocês para falar um pouquinho da importância de ser mãe. Mas eu acho que para todas nós, a maior é poder vivenciar esse amor, né? Esse amor, o amor sacrificial, ao qual Deus também fez por nós na cruz, né? E eu acho que tá aí. E eu acho que tem alguns requisitos. Primeiro, né, se a gente fosse aconselhar as mães, seja persistente, né? Repita, repita, eduque na repetição. Isso. Eduque a mente. Eduque a mente, né? Com o exemplo, com coisas boas. Porque ele pode desviar, mas ele sabe para onde ele tem que voltar. Ele sabe. Igual a parábola do filho pródigo, ele sabe como que é a casa do pai. Ele sabe como voltar. Como voltar à casa da mãe. Sabe. Eduque a alma. A alma, né, gente? A alma, ela não é fácil. Né? Mexe muito no nosso lado espiritual. A alma é um processo muito importante. E no que se trata da alma, esse lado espiritual, que muitas vezes a batalha da gente não é contra a carne. Sabe? Não é. A gente sabe que não é contra... E disciplina, né? Disciplina. Isso. É disciplina. E vamos marcar outro quadro do Entre Elas, pra gente voltar a falar de maternidade, você falar. Tem muita coisa. Eu Mas quero... Resumindo, é a melhor coisa da vida. É a melhor coisa da vida, né? É. Deus... Deu pra nós, mulheres, ele privilégio, né? Ser vovó ainda é melhor, hein? É co-criadoras com ele mesmo, ele deixou a gente gerar, né? Gerar. É bom demais, gerar, gente, pra é ele. Gerar pra ele, porque os filhos, né, são só herança dele. Que coisa gostosa, que boa. Olha pros filhos, crescendo, fala, Jesus, como o Senhor foi maravilhoso. Me ajudou tanto a educar essas meninas, é só o Senhor. É porque é do Senhor. Então, a gente tá... É a herança dele, então a responsabilidade é maior, que nós estamos criando algo que ele nos deu e que pertence a ele, né? Educando, a nossa missão. Muito Quero agradecer bom. A presença de vocês, que Deus abençoe. Amém. Eu lindamente te agradeço, a maternidade, a família de vocês. Obrigada. Estamos ansiosos pela chegada do Legê. Tá quase. Muita saúde. Deus abençoe vocês que estão nos assistindo. Que esse assunto possa ter esclarecido um pouquinho, edificado um pouquinho mais a sua vida, o seu coração. Nós estamos aqui, se vocês quiserem conversar com a gente, né? Nossas redes sociais, nossos contatos vão estar todos na tela. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo Entre Elas.